filha? É assim que dorme? Quem vai dormir agora? Como que dorme? Fecha o olhinho. Fecha o olhinho. Você tá fazendo charme? Como que dorme? Fecha o olhinho. Fecha o olhinho. Isso. E como que ronca? É assim que ronca? A Bárbara ronca? Ai, que gostoso. Ai, que gostoso, né? Mimi? Queda, tira a mão do nariz. Tira a mão do nariz, tá coçando? Isso, então vamos dormir, né? Nem quer dormir, coça o nariz e ronca. Manda beijo.